Fala, gurizada do YouTube, que é o 3578, sejam todos bem-vindos. E hoje que me deparei com uma cena hilária aqui, gurizada, ó. O caboclo matando meu parceiro, ele deu a contrafacada e ele não morre enquanto ele tá dando a contrafacada. Veja em câmera lenta. Acertei um monte de tiro nele, gurizada, ó, e ele não morreu, certo? Eu vesguei alguns tiros nele, né? Mas ele não morreu, gastei quase 75 balas pra matar esse caboclo aí. Veja agora mais em câmera lenta, mais detalhado, mais com zoom, para vocês verem que eu acertei os primeiros tiros, ele devia ter morrido, eu devia ter salvado o meu parceiro. Então, galera, esse é o videozinho de hoje, hein? Um videozinho rápido de Battlefield 4 aí para vocês. E então é isso aí, galera, um forte abraço, fique bem.